Thank you.
década de 30, 40, em Santa Maria, o principal evento que tinha cancha de carreira, cancha reta, uhum. e tinha cancha do caramelo, a única cancha de carreira tinha Santa Maria. Aí, foi quando fizeram a faixa do patronato até o trevo da Santa Marta, ali, ali no Preto, a faixa para vir para a Boca do Monte, São Pedro e Fronteira, né? Ali, no sair do patronato, uns 200 metros, tem uma curva. Aquela curva ali foi feita por causa da cancha de carreira. Se fosse reta, ela ia pegar a cancha de carreira, ia terminar com a cancha de carreira. Aí foi feita aquela curva até onde hoje é o trevo da Walter Jubim com a 287 e a 0158. Ali, até a pertenção do evangelista, foi acompanhando a cancha até toda a extensão da cancha. Aquelas duas curvas ali foi obedecendo a importância que tinha na época essa cancha de carreira.